Viva malta, o meu nome é Ruben Branco, eu sou stand-up comedian. E como assim os morangos com açúcar estão de volta? Morangos com açúcar! Passados 20 anos da sua estreia, os morangos com açúcar vão voltar à televisão nacional. É verdade, já foi há 20 anos. O primeiro episódio de Morangos com Açúcar estreou a 30 de agosto de 2003 e em setembro de 2023 os Morangos com Açúcar vão voltar. Sente-se no ar a excitação pelo regresso dos Morangos com Açúcar. Um número elevadíssimo de pessoas a dizer estes são os Morangos com Açúcar para a nova geração. Só que há aqui uma cena. A protagonista desta nova série é a Madalena Aragão. A Madalena parece-me ser uma miúda super querida. Só que ela tem 18 anos. É de 2005. Ou seja, ela ainda não era nascida quando eu já vi os Morangos com Açúcar. Por isso, quero só dizer, Madalena, minha querida, os morangos com açúcar não são para ti. Os morangos com açúcar são nossos. A malta que está agora com 30s, com dores no joelho e nas costas, nem sabe porquê. Nós é que precisamos de morangos com açúcar. Até porque precisamos de um bocadinho de doce. A nossa vida não está fácil. E é claro que estes morangos com açúcar vão ser diferentes. Os outros morangos já estiveram há 20 anos. 20 anos, mano! Tem noção de tudo o que aconteceu entretanto? Aquilo é 2003. Coisas que ainda não havia em 2003. Não havia o GTA San Andreas. Não havia a versão Slim da PlayStation 2. Ainda só tinha saído um filme do Spider-Man. Pá, vocês podem não acreditar, mas em 2003 ainda não tinha havido o Euro 2004. Vocês destas não sabem. 2003 foi o ano de estreia do Wanda Thierry. Já que a TVI está a trazer de volta os morangos com açúcar, hã? Não sei se está aí alguém da SIC ou não. Eu só dizer que eu tenho contas para pagar. O Papa não era o Papa Francisco, nem o Bento XVI, ainda era o João Paulo II. Mas já na altura se comia crianças. Senti que esta agora cortou um bocado o mudo do vídeo. De qualquer forma, eu estou aqui para promover o meu espetáculo no Teatro Sala Bandeira! Dia 25 de Maio. É um espetáculo de humor negro. Há algumas piadas mais pesadas que... espetáculo, tá? Se gostam deste tipo de humor, os bilhetes já estão à venda. Ticketline, Fnac, CTT, locais habituais, link na descrição. Vamos continuar com o vídeo. Não tinha saído o primeiro iPhone, já havia iPods, mas a malta ainda havia quem utilizasse os Discmans. Que é uma merda assim, para tu meteres os discos lá dentro. E os discos, como ainda estavam na moda, fez com que houvesse um disco, um CD dos Morangos com Açúcar, que cheirava a morangos. De Chernobyl. Um cheiro meio perfume com papel com plástico. Polvilhado com música de merda. Por isso é claro que estes Morangos com Açúcar vão ser diferentes. E eu fui ver, mas quem é que está nos Morangos com Açúcar? Então está aqui o elenco para vocês que não tiveram tempo de ver uma lista muito rápida e então vão levar com um vídeo desta duração inteira. Tal como disse Madalena Aragão, que vai ser a protagonista, vamos ter também Margarida Corceiro, que tem tudo para ser Regina George. Mean Girls? Mean Girls? Olha aqui ela andar com os meninos atrás, não é? Tem mesmo aquela vibe de bad bitch. Temos Sara Barradas, que na altura dos Morangos com Açúcar me fez sonhar em ter uma namorada que chateasse a minha mãe. Hoje em dia eu tenho a minha namorada que se junta à minha mãe para me chatear. Sinto que eu falhei aqui alguma coisa. Temos Tomás Taborda, e aqui eu acho mal, porque é um jovem que não percebe bem onde é que está a câmara. Eu estou a imaginar o gajo, ação! E o burro, onde é que eles estão? Estão aonde? Estão? É peito para claro, é para quê? Beatriz Frazão, que notoriamente vai fazer de uma alterna que compra as suas roupas todas numa loja de roupa em segunda mão. Temos Oscar de la Fuente. Oscar de la Fuente. É fixe. Parece um lutador mexicano que a WWE contratou. Oscar de la Fuente! E aparece esta versão low budget do Bad Bunny. Temos o António Van Zeller. Eu aqui eu acho que eles também já começavam a escolher a malta pelos nomes esquisitos, não é? Tens um nome estranho? Tem, então. Vamos embora. Temos a Cíntia Semedo e o Cláudio Castro, que eles estão a preencher a cota de malta com melanina a mais no sangue. É necessário. Sinto que eles foram metidos um bocado a martelo. A malta que diz, ah, há representatividade. Sim, sim, pá, toma lá dois. Está feito. É só aproveitar para dizer que não respeito homens com bigode. Já tenho vindo a dizer isso aqui nos vídeos. Reforço. Homens com bigode, esquece. Temos o Simão Fumega. E eu volto a perguntar o que é que se está a passar com os nomes da malta que vai para os morangos. Ora, vai ser uma espécie de celebridade para os adolescentes. Mas tens de ter um nome ridículo. Temos a Beatriz Godinho. E aqui, este é o problema dos morangos com açúcar. Que é, eu não sei se ela tem 17, se tem 30. Tem 31! Está Godinho? Olha que não está nada Godinho, não, pá. Pois é. Acho que me faltou amor na infância. Temos a Vitória Oliver, para quem gosta de ténis. A seguir, se viesse o Vitor Benji, era muito mais giro. Catarina Carvalho, que deve ser amiga da Beatriz Frazão e fazem compras na mesma loja. Temos a Rita Gerner, que parece só uma influencer. Não sei. Tipo, não tenho nada sobre ela. Gonçalo Braga, que nesta foto parece que ele não merecia estar nos Morangos com Açúcar, é verdade, até porque ele tem aspecto de quem não ganhou o lugar nos Morangos, mas sim que roubou o lugar nos Morangos. Temos Ricardo Lagartinho, e eu este
não vou gozar porque tem para a idade para ser meu filho, mas também se fosse meu filho de certeza que não se ia chamar Lagartinho. Mafalda Pérez, que é uma miúda bastante dedicada, que ela estava num piquenique com os amigos quando lhe ligavam a dizer que ela tinha passado no casting. Ela nem teve tempo para se vestir, teve de se despachar à pressa, então enrolou-se na toalha do piquenique e veio a correr. Rui Pedro Silva, que é capaz de ser um ótimo ator, mas péssimo a vestir-se, esqueceu-se de ativar o cabide dentro do casaco. O que é que ele está assim? Ui, eu sou muito grande, não és? Não és, puto? Baixa os braços, filho. Rita Sanches, muito engraçada, Rita Sanches, até porque parece que ela está a fazer cosplay de uma das miúdas das Just Girls. Eu nem sabia que ainda se usavam saias destas. Temos Ana Andrade, com um macacão de ganga, possivelmente a irmã da outra, porque ambas usam ganga, lá em casa só se usa ganga. E Duarte Santos, que é o mais novo deste elenco e também o que vai mais novo para a terapia. Agora, não é só de novos nomes que são feitos os morangos com açúcar, não. Há alguns nomes das séries anteriores que vão voltar. Rita Pereira, vamos ter o regresso de Rita Pereira aos morangos com açúcar. O Crómio está de volta ao Crómio. Vamos ter o Pedro Teixeira. Luís Simões vai voltar. Está de volta o Luís Simões. Rodrigo Paganelli também volta. O Rodrigo Paganelli também volta. Catarina Siqueira volta também. Depois de ter estado no Big Brother Famosos, vem a Catarina Siqueira. E o Luís Lourenço. Mas agora chegamos à parte que realmente interessa. Que é qual é que é a história? Qual é que é? Então estes gajos vão voltar, mas como é que é? Porque levanta-se aqui algumas questões. Por exemplo, a Rita Pereira e o Pedro Teixeira vão da mesma temporada de Os Morangos com Açúcar. Mas o Pedro Teixeira fazia par romântico a Cláudia Vieira. A Cláudia Vieira agora está na SIC. Como é que eles vão justificar isto? O gajo deu-lhe um chute e ficou com a cunhada? Eu deixo aqui três soluções. Primeiro, ela fugiu, pá, dizem, pá, mostram imagens, não sei o quê, e mostram a Cláudia Vieira a fugir com o Lourenço Vertigão. Porquê? Porque o Lourenço Vertigão também participou nos Morangos com Açúcar e porque o Pedro Teixeira roubou a namorada do Lourenço Vertigão. Assim era da maneira que o Lourenço Vertigão roubava a namorada do Pedro Teixeira, ficavam kits, paz no mundo. Se esta não der, ela morreu. Mais fácil. Pronto, olha, morreu. Oh, que pena. Pronto, já está. Terceira, ela está presa em cativeiro e só se comunica por carta. Porquê? Porque entretanto pode acabar o contrato com a SIC. E aí ela já pode vir para os Morangos. Então tu em vez de dizeres logo, olha, morreu, já não volta. Não, pá, diz, ei, algum dia há de voltar. Quando? Não sabe. Por exemplo, a história é para a Catarina Siqueira. Olha a ideia. Catarina Siqueira está lá e a meio aparece outra Catarina Siqueira. E eu não estou a dizer para nós entrarmos naquela cena de ai, são duas gêmeas separadas pelo tempo. Não, estou a dizer é tipo, aparece a Catarina Siqueira e os quilos que a Catarina Siqueira perdeu. Quase como se tu tivesses ali uma luta de bubus, como no Dragon Ball. Rita Pereira, volta, pá, pelo sim, pelo não, não sei o que é que a gente lhe vai dar, mas vamos evitar dar-lhe pavos românticos, até porque isso não costuma correr bem. O Crómio vai ter este aspecto. Ou seja, para mim o Crómio voltava como professor. Imagine, quem é que o acompanhou durante o estágio, o internato? O professor Sapinho, que fez com que ele ficasse traumatizado e agora é bipolar. Muito mais engraçado. De um lado temos um Crómio e do outro temos... Crómio é o caralho! Luís Simões pode juntar a Sábia Barradas porque eles faziam parte do mesmo conjunto. E podem lamentar a morte do Nuno, que é o Sisley Dias. Morreu. Também não está aqui. Se calhar morreu. Olha, se calhar, olha, já sei. O Nuno fugiu com a Cláudia Vieira. Pronto, está resolvido um problema de uma só vez. É, mano, pá, a sério, liguem-me. Liguem-me. Quando for assim, liguem-me. Pá, Ruben, temos aqui um problema. O que é que tu achas? Pá, eu resolvo-te essa porcaria. Sempre. Sem problema. O Rodrigo Paganel e o Luís Lourenço. Casal gay. Para mim fazem um casal gay, são os dois bonitos, fazem um casal simpático e assim trabalhamos ainda mais para a inclusão e para a representatividade. Está resolvido. Agora, quem é que não vai voltar? Não vou dizer, tá? Vocês agora estão aí, o gajo vai voltar para um espetáculo do humor negro. Não vou dizer quem é que não vai voltar. Mas de muitos dos que não vão voltar, três deles comeram a Rita Pereira. Agora, há coisas que vão voltar, que não são pessoas, são clichês. Por exemplo, vão ter números musicais, de certeza que vão ter números musicais. Nós queremos dedicar esta música. Bem, principalmente quando estão ali num bar. Aí vais à festa de não sei do quê, ouvir não sei quem. Aposto que vais ter a Bárbara Bandeira a tocar no episódio. Vais ter expressões que não fazem sentido. Já era mal no início dos anos 2000. Tu ouvis os gajos a falar como se fossem adolescentes dos anos 80. Eu espero mesmo que agora pareçam adolescentes de agora. Porque se já parecerem adolescentes dos anos da minha altura, nós éramos todos meio apanhados da cabeça e falávamos todos mal. Pá, espero que eles sejam mais fixos, nesse sentido. Se eu ouço alguém para mostrar que está chateado, o quê? Tu estás maluco, meu? Facada na zona do apêndice, já não tenho, até cabe melhor. Pá, e faleço. Um dos mais jovens do elenco vai ter um problema, pá, seja com drogas, seja o fumar, seja o álcool, ou pior, o gaming. Podemos esperar também pela temporada de verão, e eu aqui não vou dizer nada, tá? Porque eu agora falo para os mais jovens que estão desse lado. No meu tempo, eu também tive uma temporada de verão, acho. Várias temporadas de verão. E ficava muito contente com a temporada de verão. Mas não vou dizer nada.
é a vossa vez agora. No fundo, o que é que eu acho dos Morangos com Açúcar? Estes Morangos com Açúcar vão ter ajuda à produção da Amazon Prime. E vai ter estreia na TVI e na Amazon Prime. Ou seja, podemos estar a olhar pela primeira vez para uma produção nacional com muitas facilidades para a internacionalização. E acredito que com a ajuda de uma produção um pouco mais experiente ou com um gosto diferente daquilo que é fazer televisão em Portugal, o conteúdo final seja mais apelativo. Se o vai ser, não sei. Acho que vou ter de esperar para setembro para saber, mas já agora dá-me a tua opinião nos comentários, diz, achas que vai ser fixe, achas que não vai, o que é que tu achaste, e é isso. Se calhar agora vou embora, tá? Então vá, malta. Mal logo. Gente, vê-se no Sal da Bandeira. Dá-me o cartaz. 25 de maio, com o meu bilhete.